Continuamos aqui no VTEX Day 2019, TV Digitalx, trazendo sempre muito conteúdo de qualidade. Estou aqui com a Júlia Rueff. A Júlia, ela é diretora de Marketing Place do Mercado Livre. Tudo bem, Júlia? Tudo bem. Bacana. Júlia, eu queria que você explicasse um pouquinho para a gente qual que é a importância desses canais complementares hoje para o varejo. O Marketplace ele surge como uma grande alternativa para o varejo, para diversificar as vendas, encontrar novas fontes de tráfego e de vendas para os produtos deles. Então, os Marketplaces são grandes shoppings, onde os varejistas podem conectar as lojas deles e, a partir daí, expor os produtos, anunciar seus produtos e usufruir do tráfego que os grandes Marketplaces têm hoje no mercado brasileiro. Entendi. Quando você fala Marketing Place, né, a gente olha e fala assim, nossa, é para uma grande empresa isso. Eu entendo que o Marketplace ele pode estar em diversos tamanhos de empresas, né? Como que vocês trabalham isso hoje? Quem pode estar dentro de um Marketplace? Qualquer pessoa pode vender e qualquer empresa pode vender no Marketplace. No Mercado Livre, por exemplo, a gente tem de pequenas empresas, de pessoas físicas, de pequenas, médias, até grandes empresas, como Fast Shop, Casas Bahia, a própria Samsung, tem grandes indústrias, grandes varejistas vendendo através da plataforma. É uma possibilidade de democratizar o comércio eletrônico, porque a partir do momento que você consegue anunciar seu produto junto com qualquer outro varejista de qualquer outro tamanho, você acaba tendo o mesmo acesso ao tráfego que ele teria. Perfeito. E nesse processo, eu entendo também que a gente tem aí perfis diferentes dessas empresas, né? O pequeno, ele tem uma certa capacidade, o grande tem uma capacidade muito maior. O Marketplace, ele vem com uma potência muito grande. Como que é tratado desse cuidado? Como que é feito esse processo onde vocês, como até mesmo Marketplace e tráfego que vocês exploram, faz com que o cliente tenha um estoque para isso, que o cliente tenha garantias de entregar um produto que está sendo vendido por vocês também? Essa é uma ótima pergunta. Dentro da plataforma, um dos critérios que definem a relevância de um produto dentro da ferramenta de busca do site é a relevância, é a reputação que ele tem. E tudo isso está vinculado ao nível de serviço que ele presta. Então, a plataforma ela é muito transparente em relação ao nível de serviço que aquele lojista está prestando. Se ele não presta um bom nível de serviço, aquilo fica transparente para o consumidor. Então, se ele é um lojista que vende os produtos de uma maneira correta, entrega no prazo, os produtos são exatamente do jeito que ele anuncia, esses produtos ganham relevância e começam a aparecer logo na frente. Os produtos os lojistas que não fazem um bom trabalho, além deles perderem relevância dentro da plataforma, a gente dá visibilidade para o consumidor final de que aquele lojista não é confiável. Então, a dica que eu posso dar para os lojistas é que eles realmente tomem bastante cuidado com os produtos que eles estão anunciando, cuidem do anúncio, das fotos, garantam que aquela descrição ela é 100% coerente com um produto prometido e que entreguem dentro do prazo exatamente conforme combinado com o consumidor. Dentro desse contexto, a transformação digital está chegando para todo mundo, já chegou para todo mundo, esse é dos nossos grandes assuntos aqui, né, como pauta. O que você considera que seja uma grande tendência para o mercado e que os empreendedores, os e-commerce, as empresas digitais se atentem e levem aí como alerta ou se preparem para poder atuar nesse novo momento? Eu acho que é importante entender o consumidor como um consumidor omnichannel. Né? O consumidor ele quer consumir em todos os pontos, através de todos os canais que ele puder consumir. Se ele quiser consumir online, ele consome. Se ele quiser consumir offline, ele consome. E essa é uma decisão muito mais dele do que da própria companhia. Então, o papel das companhias é exatamente dispor para o cliente esse tipo de serviço. Então, você poder vender online e o cliente poder tirar o produto na loja, você dá para ele uma capacidade de ser bem atendido tanto online quanto offline. Então, entender o cliente como um cliente omnichannel e servir ele bem dessa forma, acho que é a maior tendência desse momento. Maravilha. Muito obrigada, Júlia, pela sua participação. Eu que te agradeço. Espero aí que a gente consiga ter uma jornada linda como Digitalks presente no Mercado Livre e como Mercado Livre presente no Digitalks também. Tá muito ótimo. Obrigada. Obrigada a você.